agora é o titular. Hoje o Felipe está no banco de reservas. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa Flamengo e Santos, Campeonato Brasileiro 2012. Fica esperando o Wagner e as atenções todas para ele. Sinalizar, ele sinalizou. A cobrança foi de novo dentro da pequena área. O Aranha saiu, não conseguiu rebater. A bola ficou em jogo. O Aranha está pedindo uma irregularidade para a equipe do Santos cobrar. O juiz não deu nada, não. Mandou seguir, só arremesso lateral que o Flamengo já movimentou. Contará sobre o Neymar, Abel. Conversei com o fisiologista do Santos que está aqui no estádio, Luiz Fernando Leite. E ele me disse o seguinte, que o Neymar, ele não voltou com perda de peso. Ele não perdeu peso na seleção brasileira, nem massa muscular, mas sim, voltou muito desgastado. Isso. Cinco jogadores do Flamengo esperam, o Renato resolveu bater curtinho. Tocou para o Luiz Antônio, recebeu de volta, pode chutar para o gol. Aranha, ela veio quente, tirou no rebote o Gustavo. Veio fervendo a bola do Renato, que há muito tempo, se sabe, bate forte na bola. Aranha, acho que ficou meio na dúvida se dava ou não para encaixar, né? Aí deu uma boa bola para o Renato. Chega o Maranhão para tentar impedir o cruzamento do Renato, não consegue, bola venenosa. A bola que judia do goleiro, né? Como é que ele faz? Ele vai, mergulha, tenta cortar, espera. Se o Wagner toca na bola, ia ser muito difícil para o Aranha reagir. Ainda conseguiu dar um tapa na bola. Fez o que dava para fazer o Aranha ali, né? Não tinha como sair para abafar a bola. Que teve bem no Campeonato Carioca. Jogou pelo Resende e o Flamengo foi buscado. Boa jogada do Wagner. Bateu pro gol, bateu para fora. Houve desvio do Bruno Rodrigo. O árbitro está marcando escanteio para a equipe do Flamengo cobrar. O relógio já vai chegando a 25 minutos. Não foi no Bruno, não. Foi no Aranha. Você achou que desviou? Se tocou, foi no Aranha. Realmente o Bruno não tem contato. Y faz a abertura na direita para o Wellington. Ele ameaçou num primeiro lance cruzar de pé esquerdo. Não cruzou, mas levou a bola para o pé esquerdo e aí resolveu bater no gol. E deu trabalho para o Aranha. Ganha escanteio o time do Flamengo. O Santos também não arma o contra-ataque. Magal ganhou, cruzou. Aranha passou por ele. Jogada estranha, ela parece ter passado pelo Aranha, batido no Renato. Aranha saiu do gol e arriscou de longe, foi bem. Arriscou e arriscou bem. O Aranha se machucou. O Luiz Antônio viu que o Aranha estava fora do gol. Ah, na jogada bem feita pelo Magal, o Aranha não saiu bem. Aí ela bate no Renato, no Aranha. O Luiz Antônio tinha que fazer isso mesmo, né? Bater no gol, tentava fazer o gol. Nem quis fazer gol pra ser gol bonito. Era o que tinha que fazer mesmo. O Aranha na saída ele errou e depois na hora do chute não conseguiu aliviar bem. É a perna no caminho do Felipe Anderson. Falta cobrada com força pelo Renato. Houve um desvio em escanteio. Que tijolo, hein? O Wagner mandou bater ali onde ele estava. Foi em cima do Aranha. E o Aranha conseguiu fazer o desvio. Uma pancada do Renato. Do passe de primeira. Magal. Saiu duas vezes do Maranhão. Fez o cruzamento e a cabeçada para fora. Da zaga do Santos, mandando para escanteio. Boa jogada do Magal, hein? Virou a primeira e virou na segunda o Maranhão. Dançou ali o Maranhão. E chegou para fazer o corte. O Emerson fechou o lateral esquerdo e jogou pela linha de fundo. Escanteio para o Flamengo. Já tinha ido o Aranha. Vai para a cobrança de escanteio. O Aranha, ele teve um choque ali, acho que com o próprio Emerson. Ele erra o passe. Volta o Flamengo, Wellington. Gingou, levou para o fundo, caprichou no cruzamento, encontrou o Wagner Love e a Aranha! O Aranha acompanhou bem o lance, né? Você vê que ele não precisou saltar, não precisou
voar para fazer a defesa. Ele estava acompanhando o lance. A cabeçada do Wagner, que é claro que o Wagner tentou o contrapé do Aranha, né? Tentou a bola no canto esquerdo do Aranha. Ela veio um pouco alta para que ele conseguisse fazer o desvio. Ele testou onde estava o Aranha. Tá com cãibro, Emerson. Passou e recebeu na direita o Maranhão, faz o cruzamento. Renteria teve a chance do jogo para o Santos. Maranhão foi bem ao fundo. E aí é um cruzamento que não é aquele cruzamento para fazer o atacante brigar com o defensor. Foi um passe para ele cabecear a bola. Renteria fez a pose, até tirou do Paulo Vitor, mas tirou do gol também. Cabeçou mal, tirou muito, muito do gol, quis tirar muito, essa bola não precisava tirar tanto. Eles têm um contato mais rápido com o profissional, jogam, treinam juntos, tudo mais. Olha aí, Kleber. Olha o Renteria, vai fazer fila, Renteria bateu pro gol, o Paulo Vitor pega. Na minha época era muito difícil, demorava muito para você subir, você só via os jogadores assim, eles treinando, o primeiro dia que você treinasse, ou quando você era relacionado. Parte pro campo de ataque o time do Santos. Levou Dimba, fez a jogada, um chute. Não dá pra cruzar não, né? Depois que ele faz essa jogada aí, ele bate no gol, né? Não tem muita conversa. Eu não vejo motivo algum e nenhuma diferença de rendimento tão absurda assim dele pros outros jogadores pra ele ser vaiado. Bateu pro gol Ayrton e a bola passa. O Renato Ribeiro tem a mesma percepção? É uma vaia mais pro Renato. Tá dividido aí pro time. Você viu alguma coisa que aconteceu, Renato Ribeiro? É só em cima do Renato mesmo. Há uns 5 minutos teve uma tentativa dele, que eu não sei se foi cruzamento, chute a gol, que saiu pela lateral do campo. É. Quem vencer vai pra final da Libertadores. Chega o Flamengo. Bola ficou dentro da área para o Ibson. Me parece que o Bandeira marcou o impedimento do Ibson. O juiz já está dizendo que não valeu o gol e o Altemir Hausmann aí marca impávido a posição de impedimento do Ibson. Essa, aí é aquela história, né, Garciba? Se tocou no Wagner e parece que tocou. É difícil é perceber esse toque no meio do caminho para quem é o assistente, para quem está aqui. Se tocou no Wagner, a sensação é realmente que o Wagner fez o passe, o segundo passe para o Ibson, o jogador está impedido. Olha a chance do Flamengo, o Ibson ficou na cara do Aranha, e o juiz dá pênalti. Marca o árbitro, penalidade máxima para o Flamengo. Dá inclusive cartão amarelo para o Gerson Magrão. O Gerson Magrão não reclamou nada. A posição do Ibson, boa, Garciba? Boa, mesma linha. Aí ele vai para frente ó, e ele fica com a impressão que ele ficou esperando para ser tocado. E foi. Essa que é a verdade. Foi tocado por trás, daí ó, realmente vem por trás de forma precipitada, né, e faz e realiza a queda. Tá aí, ó, calçando a perna do jogador, pegando no pé do Ibson e fazendo pênalti. Pênalti bem marcado. Aos 42 minutos, no gol Aranha, na bola Botinelli, pé direito pro gol! Botinelli do Flamengo! Botinelli bateu, e ele bateu bem porque o Aranha foi no canto certo. É um goleiro grandão, chegou, mas a bola do Botinelli firme, bem no canto, pro fundo do gol. Botinelli, camisa 18, abre o placar pro Flamengo. Até foi contido na comemoração. 1 para o Flamengo, 0 para o Santos no Engenhão. Toma o Santos o gol no finalzinho do jogo, no pênalti feito pelo Gerson Magrão. No Ibson, segura, tira completamente a velocidade da jogada, vai segurando e o árbitro apita. Fim de jogo no Engenhão. Vitória do Flamengo, gol de pênalti de Botinelli. Flamengo 1, Santos 0, placar final.